brilhosas e brilhosos, tudo bem com vocês? Hoje trago mais um personagem do filme Os Guardiões da Galáxia. Eu espero muito que vocês gostem. Eu já fiz todos esses personagens que estão na tela para vocês. É só clicar na foto que será direcionado ao vídeo tutorial, tá bom? Quer aprender a fazer essa maquiagem? Então continue assistindo o vídeo. Então vou pegar uma canetinha delineadora para poder fazer os desenhos no meu rosto. Primeira coisa, eu vou fazer um traço aqui até aqui embaixo, tá? Aí aqui no centro, eu vou pegar esse roxo aqui da Mel's Colors, misturei um pouco do branco, misturei e vou passar agora nessa parte do centro aqui que eu desenhei. Vou fazer batidinhas com a esponja. Agora com azul claro, também da Mel's Colors, vou passar nessa parte aqui. E depois a gente faz os desenhos. Aí antes de selar tudo, eu vou aplicar fazer os contornos dos desenhos com a tinta preta da Mel's Colors também, tá? Eu vou limpar minha mão primeiro, que tá muito suja. Aí com um pincel bem fininho, eu vou fazer os desenhos do rosto dela. Eu tô olhando aqui pro lado porque eu tô olhando uma foto do personagem aqui, tá? Agora eu vou selar tudo isso com um pó fixador, esse daqui da Lari. Vou aplicar no meu rosto, selando toda essa parte aqui do desenho. Com um pincel fofinho, vou espanar todo esse pó solto aqui. Pronto, agora eu vou pintar a parte prata para poder definir e fazer o restante dos desenhos. E a tinta prata que eu vou usar vai ser dessa paletinha aqui, ó. Tem um prata aqui, que é sombra cremosa. Então eu vou aplicar aqui onde tem prata.
Agora eu vou selar também toda essa parte aqui com o pó fixador para poder desenhar por cima. Agora eu vou passar o roxo aqui também nessa parte daqui. Só que eu deixei um pouco mais escuro do que essa parte aqui do centro, tá? Agora eu vou fazer a roupa dela, começar pela gola. Vou pegar esse roxo aqui e vou fazer a parte de baixo da roupa dela. Aí com a tinta branca eu vou fazer alguns detalhes aqui na roupa. Agora eu vou selar tudo isso daqui. Vou pegar um lápis preto, passar na linha d'água. Vou pegar uma sombra preta e dar uma esfumadinha no olho. Aí com a mesma sombra preta, vou dar uma escurecida aqui, ó. Porque esse prateado aqui, ele é mais escuro, assim. Na boca, eu vou usar da paletinha que eu usei. Vou pegar esse roxo aqui, ó. Aí, pra dar uma suavizada nessa boca, que eu achei que ficou muito escura, eu vou dar batidinhas com o roxo que eu apliquei aqui. Vamos ver como vai ficar. Caneta delineadora. Vou passar um tracinho fininho aqui. E máscara de cílios. Vou pegar só um pouquinho de sombra preta para poder contornar aqui, ó, meu nariz. Bom, pessoal, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clica no gostei para mim, para ajudar na divulgação do meu trabalho. E se inscreva aqui no canal para ficar sabendo de todas as novidades em primeira mão. Tá bom? Um beijo enorme com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!